Boa galera, bem-vindos de volta pessoal. E como prometido, a gente está trazendo mais informações a respeito do firmware oficial 9.1.0. No vídeo anterior, pessoal, eu trouxe a notícia avisando que iria sair esse novo System Update. E como foi previsto, pessoal, o novo firmware do Nintendo Switch 9.1.0, galera, ele simplesmente para de funcionar tanto o Atmosphere quanto o SXOS. Então, caso você tenha feito a atualização, vale lembrar que você não poderá utilizar mais os Homebrews, pessoal. Essa firmware 9.01 foi lançada para todas as regiões e o registro de alterações indica que ela visa solucionar um problema com animação em cores que não é exibida corretamente ao conectar um Joy-Con em um console. Silence-N indica que isso pode ocultar outra coisa, porque o Trust Zone pode ter sido alterado. Realmente, pessoal, nós aqui do canal fizemos a atualização e o Trust Zone realmente foi alterado, sendo assim impedindo que seja acessado o boot zero. E com isso, pessoal, toda vez que tentamos iniciar o Atmosphere ou o SXOS, tanto na SysNand quanto na EmuNand 9.0, simplesmente a gente tem a tela preta. Sendo assim, não funciona nada, pessoal. Mas quem fez a atualização aí meio que sem querer, pode ficar tranquilo. O Silence-N, pessoal, ele fez uma live aí no Twitch. A gente acompanhou essa live durante a madrugada. E a Master Key 9.1.0 já foi decriptada. Ou seja, em breve, pessoal, teremos aí de volta à cena o firmware 9.1.0 CFW Atmosphere. Vale lembrar, pessoal, que o Atmosphere, na verdade, ele não chega a ser um desbloqueio. Ele simplesmente ele roda os homebrews. É que o pessoal adiciona os sigpads e com isso é possível fazer a instalação dos arquivos NSP. Eu vou deixar aí para vocês na descrição, pessoal, o vídeo dessa live aí do Silence diretamente do canal dele. Quem puder, curta e compartilha o vídeo, beleza? É muito interessante para quem gosta e para quem curte engenharia reversa. Assim que sair novas informações, assim que tiver disponível um novo Atmosphere, pessoal, e um novo SXOS já compatível com essa nova versão de firmware, vocês podem ter certeza, pessoal, que a gente vai trazer aqui no canal para vocês. Lá no Twitter foi publicado as chaves pelo Mike Hexen, a Master Key 9.1.0. Quem segue a gente lá no Twitter, é claro, viu, e também quem segue a gente no Instagram estava muito bem informado. Então não deixa de seguir a gente no Instagram e no Twitter, pessoal. Em breve, eu acredito que não deve demorar muito. Se você atualizou, não se preocupe, pois logo, logo já deve sair uma nova versão do Atmosphere para 9.1.0. Dessa vez, não irá trazer consequências aos homebrews. Então, o que funcionava na firmware 9.0.1, assim que for liberado o novo Atmosphere, vai continuar funcionando normalmente na nova firmware. Isso porque, é claro, a libnx dessa vez não foi atualizada. Somente o Trust Zone, que é claro que é utilizado essencialmente para acessar os arquivos do boot zero e fazendo aí toda a mágica acontecer. Nós testamos aí também o lockpick, impossível pegar as chaves, e também as chaves T-Sec na hora de dump lá pelo Recate, simplesmente dá erro, pessoal. Vamos aguardar aí mais notícias, mais informações. Quem ainda não atualizou, não atualiza. Lembrando que a firmware 9.1.0 funciona todos os homebrews e todos os aplicativos, exceto o PSNES, o PFBA e o PNES, que ainda não foram atualizados, beleza? Quem puder, compartilhe o vídeo, deixa o like se é novo por aqui, se inscreve e deixa o sino ativado para não perder o próximo vídeo. Assiste os vídeos anteriores. Assim que tiver novidades, como de costume, a gente vai trazer sempre aqui no canal para vocês, beleza? Um grande abraço a todos, muito em breve a gente está de volta com novas informações. Valeu!
fui.